do YouTube. Beleza, galera? Tô aqui dando uma funcionada aqui na magrela, aqui na garagem. Faz dia que não trabalha por causa desse pneu aqui que estourou. Aí eu lembrei de atender o pedido aí dos amigos aí do canal pra medir aquelas peças que eu fiz pra fiar o thunder da máquina quando furar pneu, essas coisas. Com a mão aqui é complicado, mas eu vou tentar fazer aqui. Aqui ó, a parte que importa realmente é essa aí, ó. 14 centímetros, mais ou menos. Essa parte aqui de fora, 16,5, ó. Essa aí. Essa parte aqui vai piar, vai pegar no tandem. Em cima no batente. Aí eu soldei essa peça aqui pra ficar tipo um L. Essa aqui é a que vai ficar ali, ó. Essa peça aqui. A outra inclusive tá até piada ali. Vou tentar ver se eu consigo medir ela lá. Aqui, galera, eu coloquei lá embaixo. Vou botar 36 centímetros. Essa outra parte, ó, 41 centímetros, feito com lâmina velha, e aqui ela tá servida, ó. Tá piada a máquina. E aí é isso aí. Utiliza a própria lâmina velha da máquina, faz, dá pra fazer. Eu não sei nem que dia essa máquina vai sair daqui, não sei se sai esse ano. E é isso aí, galera. Mas voltou da magrela. O motor tá muito bom ainda. Praticamente não baixa nada. Sistema hidráulico tá muito bom também, transmissão também não baixa nada. E é isso aí. Um abraço a todos aí e aguardem mais vídeos aí. Valeu, galera, um abraço.